Laços de família, pergunta 773. Por que é que entre os animais, os pais e os filhos deixam de reconhecer-se, desde que estes não mais precisam de cuidados? Por que que isso acontece? Por que que o leão, não reconhece mais os filhos e os filhos não conhecem mais, reconhecem mais os pais? Por que que o cachorrinho, o gatinho tem essa mesma reação? Qualquer outro animal, as aves, os mamíferos em geral, por que que isso acontece? A resposta dos espíritos é a seguinte: os animais vivem o quê? Vida material e não vida moral. Então eles não têm uma vida moral. A ternura da mãe pelos filhos tem por princípio o instinto de conservação, de sobrevivência, tá? Eles estão sobrevivendo. Essa ternura que a mãe animal tem pelos filhos vai pelo princípio de conservação, do princípio de sobrevivência dos seres que ela deu à luz, dos bebezinhos. Logo que esses filhotes, já não são mais filhotes, logo que esses seres podem cuidar de si mesmos, está a mãe com a sua tarefa concluída. Nada mais lhe exige a natureza. Por isso é que os abandona, a fim de se ocupar com os recém-vindos. Então, ela abandona os antigos filhotes para cuidar dos novos filhotes.